Olha isso aqui, ó. Ó, todo mundo. Vamos ver. O Benito fica em pé e dança. Ok. Agradece. Aí. Olha o detalhe da patinha. E a Belinha fica com vergonha. Que linda, né, Belinha? Que linda. E o Benito faz pose pra foto. Pose pra foto. Ok, todo mundo. O Luca agradecendo. É. Bananeira, Belinha. Vem cá, Belinha. Ó, senta. Mais um, que lindo, pra encerrar. Que lindo. Ai, que lindo, Belinha. Ok. Eu cumprimento, né? E o Benito? Dança. Ok. E o Luca? Agradece. Deitado, Belinha. Deitado, Benito. Todo mundo pose pra foto. Sem vergonha, pose pra foto, cadeirinha vergonha, e o Luca agradece. Agradece um pouquinho. Opa! Ok. Desliga. Liga. Desliga. Ok. Liga. Desliga. Liga. Ok. Tá bom. Desliga. Liga. Luca, Desliga. solta. Ok. Solta, vamos, solta. Ok, solta. Ok. Agradece. Ok, Luquinha.